Sejam bem-vindos ao canal Terror e Nonsense. Aqui vai encontrar histórias diretos do baú maldito. É recomendável ouvi-las com fone de ouvido. Não deixe de curtir e nos seguir aqui, ajuda bastante o nosso canal. Vamos para as histórias. Aquele era um dia muito feliz para mim. Pela primeira vez, eu ia conhecer o Lago dos Frades, o mais belo de todo o país. Claro que muitas das vezes as pessoas exageram, mas pelas fotos ele parecia lindo e deslumbrante. Alguns amigos iam comigo nesse acampamento de alguns dias. Estávamos de férias e só queríamos nos divertir. Estava fazendo muito frio. Preparei o meu melhor e mais quente casaco, minha comida e uma garrafa com água. Falaram para eu levar fósforos. Vamos precisar acender uma enorme fogueira para poder passar a noite. E com certeza seria muito gelado. Eu tinha acabado de completar 18 anos e meus pais, pela primeira vez, permitiram que eu fosse no acampamento. O Eduardo, Matheus, Jean, Naluca e Bárbara já haviam participado outras vezes. Eu seria o novato da vez, prevendo que participaria de muitas pressas pregadas, ossos do ofício. Estava sendo um ano muito puxado nos estudos e um pouco de trabalho como estagiário. Precisava de um pouco de natureza, relaxar ao ar livre, longe desse mundo barulhento de poluição, um contato mais íntimo com a Mãe Terra. Deus sabe que eu não queria que terminasse do jeito que terminou, mas eu ainda chegarei lá na história. No começo do caminho, Matheus dirigiu o carro que nos levaria à beira da trilha. Ali havia um estacionamento que você pagava por dia. Ele deixou o carro, pagou a moça que tomava conta e começamos a nossa trilha. No meio do caminho, fui recebendo algumas orientações. O sol estava queimando um pouco, mas estava fraco. Estávamos na época do inverno. Não seria uma caminhada muito fácil. Aproveitei para tirar muitas fotos para o meu álbum de recordações. Teria bastante história para contar a meus amigos e meus pais. Alguns colegas do serviço estavam loucos para conhecer o lago. Depois dessa vez, eu já saberia o caminho e poderia ser um guia para eles. Uma vez novato, para depois ser o veterano. Estava gostando dessa ideia na minha cabeça. No meio do caminho, fazíamos algumas paradas para descansar e hidratar. Eu aproveitei e comi um dos sanduíches que minha mãe havia preparado. Estava delicioso. Jean olhou para mim nessa hora e falou: "Espero que não tenha medo de histórias de terror." Juro que ele fez uma voz tão assustadora que não precisava estar de noite e nem ele contando uma história para que eu ficasse todo arrepiado e com medo. Ele parecia ter o dom para isso. Embora não soubesse ainda quem que ia contar alguma coisa para entreter a nossa noite. Por algumas horas de caminhada, até chegarmos na beira do lago. Do outro lado, uma enorme queda d'água. Uma cachoeira linda e deslumbrante. Eles começaram a tirar a roupa e pular na água. Eu fiquei com medo do frio, confesso. Mas eles insistiram tanto que eu tive que pular. Não teve jeito. Me senti congelando da cabeça aos pés. A água estava muito gelada. Voltando novamente à terra firme, foi a hora de nos aquecermos e de montar as barracas. Eles haviam trago 3. A menor para mim, exclusiva. Eles falavam: "Os novatos dormem sozinhos." Uma média para o casal Bárbara e Matheus. E uma maior para os outros 3.
Não foi muito difícil montar as barracas. Eles já tinham prática e eu aprendi bem rápido. Até que a minha tinha um tamanho razoável. Não ficaria espremido como eu tinha pensado antes. Fizemos uma fogueira no meio das 3 barracas. Enquanto nos aquecíamos do frio que tinha chegado para valer, bastou o sol se esconder caminhando para o outro lado, que o frio chegou para valer. Jean se sentou perto de mim e começou a contar uma história de terror. Mas a criatura da floresta sombria, ela havia pego a minha amiga. Ele sussurrou para mim de dentro da floresta. Eu tive medo de ir lá. Percebi que a criatura estava manipulando a sua voz, uma mera marionete. E naquele momento, eu soube. E ele fez uma pausa de suspense, fazendo todos nós ficarmos com os pelos do corpo ouriçados, um frio congelante na espinha. Mas ele continuou. Eu soube. E ela já estava morta. A criatura estava usando seu corpo como uma pele. E sabe aonde tem uma outra dessas criaturas? Nessa hora, ele deu um grito e apontou para o meio do mato. Imaginei uma criatura saindo lá de dentro, nos pegando. Estava realmente assustado e morto de medo. Jean começou a rir com o final da história. Agora, sério, eu fiquei morrendo de medo para ir dormir. Ainda mais sozinho naquela barraca. Antes de irmos dormir, Matheus retirou da sua mochila uma garrafa de uísque. Essa é para aquecer do frio. E o meu medo meio que desapareceu na hora. Não sou de beber, mas aquilo ali era inevitável. Precisava fugir um pouco do frio. E bebemos bastante, até quase desmaiar de sono no meio do mato. Nessa hora, cada um se arrastou para sua barraca. Dessa noite, eu juro que me lembro muito pouco. Embora a polícia tenha me interrogado à exaustão, vou contar o pouco que me vem à mente do acontecido. Mesmo bêbado, alguns mosquitos estavam me incomodando. Eu espirrei quase todo o frasco de inseticida, mas parecia não ter resolvido a situação. Ainda desperto, eu comecei a ouvir alguns sussurros e barulho esquisito vindo da trilha. Achei no momento que fosse algum animal, um castor, um gambá ou algo do tipo, e cambaleei para o lado de fora da barraca. Enquanto eu urinava, comecei a ouvir gritos e fiquei realmente assustado. Quando olhei para as barracas, elas estavam balançando muito, como se meus amigos estivessem lutando pela vida. Quando comecei a correr naquela direção para ajudar ou entender o que estava acontecendo, lá no fundo da minha mente pensava que poderia ser uma brincadeira. Acabei recebendo uma paulada na parte de trás da cabeça e desmaiei. Devo ter acordado algumas horas depois. Já estava começando a amanhecer. Eu ainda estava tonto. Olhei para as barracas. Estavam todas rasgadas e poças de sangue estavam espalhadas pelo chão. Vi todos os meus amigos mortos, em pedaços, estraçalhados como se uma criatura gigantesca tivesse passado ali. Eles não tiveram a mínima chance. Horrorizado, encontrei forças para descer e consegui chamar a polícia. Foi feita uma imensa busca nos arredores pela criatura. E eles não acharam absolutamente nada. Era como se a criatura tivesse desaparecido ou evaporado. Era como se a criatura da história do Jean tivesse ganho vida e depois ido embora para o seu mundo. Até hoje, eu sou considerado o único suspeito desse crime. Só não estou preso por não encontrarem nenhuma prova contra mim. Só eu sei o inferno que foi naquela noite. E todas as noites seguintes antes de dormir, ainda ouço o grito dos meus amigos no meu ouvido.
dia muito esquisito e que vai ficar marcado para sempre na minha vida. Eu precisava que a trilha que levava a uma famosa cachoeira fosse marcada para reabrir o parque aos visitantes novamente. Então, contratei uma empresa que me enviou 3 homens. Eles com ar sérios e marcados pela idade. Trabalho árduo deixa a pessoa com aparência mais velha do que sua idade real. Eu estava encarregado de seguir a trilha e ir marcando com eles os lugares em que precisavam cortar galhos, capenar mato, remarcar lugares, consertar pequenos degraus de madeira e etc. O parque tinha sido deixado abandonado por um bom tempo. Quando meu pai o comprou e prometeu reabrir ao público, uma boa parcela das pessoas mais jovens que não conheceram se animaram de vir conhecer. Então, eu preciso ajeitar as coisas o mais rápido possível. Depois do primeiro contato, pegamos mantimentos, fogo para a fogueira. A tendência era dormirmos em um lugar aberto na mata, para recomeçar o trabalho pela manhã. Meu pai tinha planos de abrir uma pousada lá no alto, depois da cachoeira, para quem quisesse ficar alguns dias no mato, sem o incômodo de dormir no chão ou em tendas. Acho a ideia muito legal. Falta saber se vai ter adesão das pessoas. Dormir no mato era muito mais barato e criava o clima de estar acampando. Começamos os trabalhos sem muitos acidentes. Já estávamos chegando aos 30% do trajeto quando a noite chegou. Mais rápido do que pensávamos. A previsão do tempo era clima seco, sem chuva, e nenhuma nuvem era vista no céu. Todas as estrelas estavam estáticas lá, para o nosso deslumbre. Eu deitei um pouco ao lado da fogueira em que estávamos nos aquecendo. Com a tenda montada, os homens comiam carne ao redor do fogo, quando eu escutei o mato fazer barulho. Fiz um gesto de silêncio para os homens. Seria uma emboscada? O mato continuou roçando. Um vento frio soprava daquela direção, dando indícios que algum mal estava se aproximando. Os homens já estavam pegando nos seus enormes facões, quando um homem muito velho e magro saiu do mato. Tinha uma aparência de povos originários, muito antigo. Tinha um colar de ossos de animais pendurados no pescoço, e uma pequena tanga escondia as suas vergonhas. Ele pediu licença e se sentou conosco na fogueira. Um dos homens lhe deu um pedaço de carne. O velho a saboreou bem devagar, como se nunca tivesse comido um pedaço de carne na vida. Com uma voz muito forte, ele olhou fixo para um dos homens e, antes de começar a contar a história, jogou um pó que estava em uma das mãos na fogueira, fazendo o fogo ficar azulado. Uma parada meio de magia, acho que para criar um clima, e começou a contar. Essa pessoa era encarregada de tomar conta da casa. Sua mãe era viúva. A criança, que vinha crescer meio rebelde, um dia encontrou uma presa fácil na rua. Acompanhou toda a sua rotina no dia a dia. E quando ela menos esperava, a atacou com violência. Um crime que nunca foi solucionado. A mulher envelheceu com esse trauma na mente. E o homem andou impune por aí. Até hoje. Eu percebi que o homem que o velho estava olhando se encolhia, com olhos estreitos e coçando a cabeça, como se fosse uma confissão de culpa. Nenhum de nós ousou falar uma palavra sequer. Só acompanhamos o velho contar a história. Depois ele se virou para o segundo e fez o mesmo ritual na fogueira.
Dessa vez a chama foi esverdeada. Uma coisa linda de se ver. Adorava passar a perna nos companheiros do trabalho. Escolhia sempre o pior turno para conseguir os melhores espólios. Tratava a mercadoria da empresa como conquistas de guerra, tentando enfraquecer o dono e sempre armando para que um dos seus colegas fosse pego. Teve um que não aguentou a pressão e acabou tentando contra a própria vida. Isso não é um motivo muito forte para a pessoa sentir vergonha e nunca se perdoar para o resto da vida? Ao terminar de falar, ele cuspiu no chão. Estava visivelmente irritado. Notei um comportamento parecido do segundo homem. Eu estava com medo que chegasse a minha vez. Não lembro de ter feito algo assim no passado, mas nunca se sabe. A memória, às vezes, nos trai. Dessa vez, ele não fez o ritual, mas olhou fundo nos olhos do terceiro homem e começou a contar. O pior pecado é o assassinato. Você tem um colega de trabalho que fica devendo uma grana a você. Havia pedido emprestado alguns meses antes, mas como nunca tinha dinheiro para pagar, foi adiando a causa. A pessoa se irrita com os atrasos do pagamento e um dia vai tirar satisfação. Nem um outro funcionário perto da obra. A pessoa perde o controle, pega uma pá e acerta a cabeça do outro, aproveitando que estava fazendo a fundação de um prédio, ou enterra ali mesmo. Agora que o morto não vai pagar mesmo o que deve. Os três homens estavam pasmos. Eu havia fechado um pouco os olhos, esperando a minha vez. Mas ela não veio. O homem magro se levantou. Jogou um outro pó na fogueira. Dessa vez ela crepitou muito alto e alguns espíritos antigos saíram dela, fazendo um barulho assustador. Os homens continuaram parados, entorpecidos. Os espíritos, aos poucos, entraram em seus corpos, os desmanchando. Os homens começaram a derreter na minha frente, e as raízes das árvores rapidamente se alimentaram deles. O velho olhou de relance para mim e desapareceu no meio da trilha, do mesmo jeito em que havia aparecido. Agora, imaginem como eu vou contar essa história para as autoridades. Eles vão me internar, achando que eu estou louco.